Pronto? Perfeito, vamos começar então. Ah, agora foi o João, foi o Bora. Bom, então, esse curso vai ser, na verdade, fazer um mini curso é bem desafiador, é bem mais difícil do que fazer um curso completo. E normalmente tem duas estratégias. A primeira, eu vou falar todo o curso em português. Se chega um momento que é super difícil de entender português, não sei o que eu vou fazer, mas eu acho que vai dar para entender. Normalmente tem duas abordagens para preparar esses mini cursos. Um deles é como se for três seminários juntos, um atrás do outro, é apresentar sem muita profundidade muita coisa, e colocar muita slide. E a outra é o que eu pensei que poderia ser mais interessante, que é desenhar ele de um jeito que é uma introdução ao curso inteiro. A razão pela qual eu escolhi essa abordagem é porque eu fiz no mês de agosto um curso maior, bem inteiro, são 20 aulas, eu acho, de 2 horas cada um, que cobre modelagem de usando processos estocásticos em biologia e ecologia. Essas aulas estão no YouTube, estão disponibilizadas no YouTube. Então eu achei que poderia ser interessante dar para vocês uma motivação de por que a gente usa matemática e física estatística nesses tópicos de biologia e ecologia, abrir um pouquinho um problema mais que tipo, não é problema 1, mas o problema não é ordem 0, mas é ordem 1. Que a gente estuda, entender por que essa abordagem nos vai dar mais informação, quais ferramentas da física estatística e da física a gente usa normalmente. E aí, se vocês tiverem interesse, tem todas as aulas para aprofundizar, podem me enviar e-mail, a gente poder conversar e poder ter contato. Como eu já tinha bastante material preparado, também preparei para vocês folhas de. Não são exercícios, eu não espero em 3 dias vocês estar fazendo exercícios. Mas, se podem passar, pegar uma passar. Mas, se em algum momento vocês tiverem interesse em, não sei, jogar um pouquinho com as coisas que vamos ver, em aplicações, aí podem, bom, não sei, uma tarde, um fim de semana, uma manhã. Está em inglês, isso é o único, porque escrever português para mim é. Esse sim que é um problema de aula de inglês. Mas dá para entender, eu acho que ler, demonstra. Perfeito, então, o que vamos fazer são 3 aulas. Hoje eu vou apresentar para vocês o que é o formalismo teórico que a gente usa normalmente, que basicamente consiste em equações maestras. Quantos de vocês já estudaram física estatística em algum momento da graduação, pós-graduação? Perfeito. Equações maestras? Perfeito. Então, se vocês todos sabem de equações maestras, aí a gente tem que ir para outro lugar. Vamos usar equações maestras, vamos entender por que resolver equações maestras é super difícil. E vamos tentar fazer aproximações para entender as dinâmicas que essas equações mestras estão apresentando para a gente. Isso hoje. Amanhã vamos entender como é que a gente pode usar o computador para simular essas equações maestras e ter abordagens mais numéricas para entender essas dinâmicas. E sexta-feira vamos fazer uma aula um pouquinho diferente, porque sexta-feira sempre tem que ser diferente. E vamos pegar um problema clássico da ecologia, E vamos entender como é que essas ferramentas que a gente tem desenvolvido nos dias anteriores podem entender, podem ajudar a entender esse problema, que é um problema, um dos grandes problemas da ecologia. Aí essa aula vai ser um pouquinho menos de lousa, vai ser um pouquinho mais de razoamento qualitativo, mas eu vou enviar para vocês o artigo onde os pesquisadores desenvolveram essa teoria, que aí tem conta para vocês, se vocês quiserem fim de semana, pegar o fim de semana fazendo conta. Pegam esse artigo e tem conta para 3 dias, eu acho, ou mais. Eu ainda não consegui terminar a conta. Então, o problema que hoje vamos estudar é um problema clássico de dinâmica de populações. Basicamente, vamos tentar desenvolver um modelo matemático muito simples para entender como que uma população biológica vai crescer no tempo. Quantos de vocês já estudaram sistemas dinâmicos ou sabem o que é um sistema dinâmico não linear? Perfeito. Bom, sistemas dinâmicos não lineares são basicamente equações diferenciais não lineares, tá bom? Então, normalmente o tipo de dados que a gente tem quando quer estudar esses processos, essas dinâmicas biológicas, são do tipo que vocês estão vendo aqui na luz. Esse é o conjunto de dados mais simples que nós podemos pensar. Esse foi gerado experimentalmente nos anos 30. É basicamente um experimento muito, muito simples, no qual esse cara aqui, o Gauss, ele pegou uma espécie de levadura. A levadura é um micro-organismo que é usado para fazer pão, cerveja, vinho, fazer fermentações em geral. Ele colocou ele numa garrafinha com uma
nível determinado de recursos, de comida para ela crescer, e aí foi acompanhando no tempo como é que essa população ia crescendo. Bem simples, por 60 horas. Aí vocês veem que no começo tem pouca levadura e muita comida, a população começa a crescer, eventualmente acabou de crescer e chegou ao estado estacionário. Ele repetiu depois o experimento com outra espécie de levadura e vemos que o padrão geral de crescimento é similar, tem essa primeira fase. Opa, tem essa primeira fase de crescimento e depois tem a segunda fase de saturação, mas quantitativamente tem escalas temporais diferentes e tem níveis máximos de população diferentes. Isso faz sentido. De algum jeito nós temos um padrão geral qualitativo, a forma, isso aqui, mas quantitativamente os números vão depender do sistema que eu estou estudando. E isso aqui é micro-organismo, são dois tipos de levadura. Também temos dados em escalas maiores, aqui essa série temporal é uma série temporal de número de ovelhas em Austrália. E vocês veem de novo que isso aqui é acompanhando o momento no qual houve uma introdução dessa espécie na ilha. E aí elas começaram a crescer, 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 e eventualmente também chegaram a um estado de saturação. Tem outra propriedade que eu ainda não discuti, que é bem interessante, que de fato é o que vai motivar a abordagem que eu quero discutir com vocês hoje, que é o fato de que essas curvas aqui têm muito ruído. Isso é uma coisa que é normal na natureza. Quem de vocês já viu, não sei, os dados recentes de Covid, ou qualquer série temporal de um sistema vivo, tem sempre essas coisas, essas dinâmicas, se alguma palavra não é muito precisa é porque não conheço ela, tá bom? Essas dinâmicas de crescimento muito rápido, de algum jeito impredecíveis, que a gente chama flutuações, são as flutuações ao redor de um valor meio estacionário. Então, aqui tem... Posso dar uma pergunta? Claro. Já que o Espírito falou, né, que existe um ruído muito grande aí, uhum, que é algo que é da natureza. Então, mas como a gente sabe que existe que houve uma saturação, já que tem ruído muito grande? Bom... Não, porque eu acredito que eu falo de saturação, que ele vai crescendo e depois basicamente ele não muda mais. Uhum. É isso? Sim, aqui tem... normalmente tem uma fase, normalmente tem, bom, tem jeitos estatísticos para determinar se o sistema chegou ao estado estacionário. Pode fazer tentar modelar o comportamento do ruído mesmo, assumir que essas flutuações têm uma distribuição, uma estrutura estatística determinada e tentar entender, tirar essa estrutura estatística, essas flutuações e obter a trend. E tem métodos matemáticos para entender isso. O que é bem interessante dessas flutuações em geral, em sistemas biológicos, que é a razão pela qual a gente trabalha muito com isso, uma das linhas de pesquisa que a gente aqui no IFT tem, é modelagem estocástica de processos ecológicos, é porque por muito tempo as pessoas acharam que as flutuações eram flutuações, é ruído. Quando vocês fazem laboratório 1 em física e tem que fazer o experimento 10 vezes para calcular a meia variância, se não dá muito bem, talvez em vez de 10, faço 15, 20 e vai ficar melhor. Mas no caso dos sistemas biológicos, essas flutuações não sempre são ruído. De fato, eu não gosto muito de usar a palavra ruído, porque ruído, as pessoas acham que é uma coisa ruim, que eu posso eliminar, vem da engenharia, não tenho nada contra os engenheiros, mas... tem essa conotação de que é ruim, é uma coisa ruim que eu preciso tirar do meu sistema. No caso dos sistemas biológicos, isso não é mais certo. Houve nos anos 80, houve uma revolução na abordagem ao estudo dos sistemas vivos, nos quais os pesquisadores perceberam que essas flutuações podem ter um papel relevante para o funcionamento dos sistemas biológicos, e até que os sistemas podem ter evoluído para otimizar essas flutuações e usar elas para desenvolver as tarefas que eles levam a cabo. Então, aí foi que as físicas, os físicos começaram a falar: ah, eu sei muito de flutuações, física estatística é tudo sobre flutuações em sistemas pequenos, vou fazer muita pesquisa nisso e vou tentar entender os sistemas biológicos com a minha abordagem. Isso é um pouco a história desse caminho até chegar hoje a eu estar explicando para vocês o modelo. Não é mais simples, o mais simples está na folha para vocês fazerem sozinhos, eu acho que pode ser interessante, mas o segundo mais simples. Tá bom? Então vamos ver como é que podemos resolver isso.
Ya no tem mais slide, agora é tudo pronto. Perfeito. Então, como falei aí há pouco, nós temos esse comportamento geral de como o número de indivíduos vai mudar no tempo, que a gente viu todas essas curvas que aí a gente tem. A forma mais simples que eu tenho para desenvolver um modelo para tentar entender como é que o número de indivíduos muda com o tempo é simplesmente escrever uma equação diferencial para o número de indivíduos como ele muda com o tempo. Eu posso falar, a derivada de n com respeito ao tempo de algum jeito vai ser um termo de nascimento, de crescimento menos um termo de morte. E quando eu tenho esse balanço entre os nascimentos e as mortes, eu vou chegar a esse estado estacionário que a gente viu, encontrou nos dados. O modelo mais simples que foi desenvolvido no século XIX, que é muito, muito simples para estudar isso, basicamente assume que no começo tem um domínio dos crescimentos, de jeito que se eu só tiver esse termo aqui, eu vou ter um crescimento exponencial da população, mas eventualmente vou ter uma regulação do crescimento devido a um processo de crowding na população, que fica muito, muito denso, vai ter muitos indivíduos, pouca comida. Então, quando n é maior, esse termo vai dominar sobre esse, é negativo, então vai parar o crescimento da população. Isso aqui é chamado modelo logístico. É o modelo mais simples, ou o segundo modelo mais simples que existe em dinâmica de população. O mais simples, vocês já podem imaginar, que é sem esse termo não lineal aqui, mas é um pouco ruim, porque ele vai explotar exponencialmente, ou vai ir para zero exponencialmente, se for R positivo ou negativo. Aqui, isso é bem interessante, R é o balance nascimento-morte. Então, R pode ser positivo ou negativo. Se eu tenho mais mortes que nascimentos, vai ser negativo. E se eu tenho mais nascimentos que mortes, vai ser positivo. Esse gamma aqui é o que a gente chama um coeficiente de competição. E gamma sempre vai ser positivo. Aí, essa equação aqui, na verdade, dá para resolver até analiticamente. Vocês podem integrar essa equação com a condição inicial n0 e podem obter a expressão para n de t para todo o tempo. Então, é por isso que a gente... Eu não vou abrir muito, muito toda a conta para ter mais tempo para introduzir conceitos, mas as contas mais novas eu vou abrir. É, integrar essa equação diferencial, eu não tenho muito tempo, também acho que não lembraria muito bem como fazer, mas vocês podem fazer sem problema, tem referências lá. Eu vou passar depois para vocês um link de Dropbox que eu preparei com material para... De novo, todo o material que eu preparei é voluntário, não, tipo, se vocês não têm interesse, acabou, mas eu quis que se vocês têm interesse, podem aprofundizar mais, tá bom? Perfeito. Então, eu consigo aqui integrar essa equação analiticamente, mas eu também consigo estudar o seu comportamento qualitativo de algum jeito. O que vocês fariam para essa equação aqui? Se vocês... Ah, isso é outra coisa, eu pergunto muito para os alunos na aula. Se vocês podem responder, ajuda muito. Qual é a primeira coisa que vocês fariam aqui se vocês não conseguirem resolver essa equação? Quem tentaria entender? Como variam os parâmetros? Como variam os parâmetros? Mas como varia o quê? Se eu não tenho a solução para tudo o tempo? Estabilidade. Estabilidade. Eu posso falar tipo, ah, tudo bem, eu não consigo saber o n para tudo o tempo, mas eu posso tentar entender como é que o n vai... Qual é o n que vai... Que esse sistema vai atingir no estado estacionário. Então eu posso falar, ah,
Quando non tenho mais dinâmica, qual vai ser o estado de equilíbrio dessa população? Aí já fica mais simples, não tenho mais equação diferencial e calcular os pontos fixos do meu sistema. Essa equação aqui tem dois pontos fixos, n igual a zero, que faz sentido, n igual a zero quando é o estado de equilíbrio sem população, e o outro vai ser o ponto de equilíbrio não trivial, que vai ser esse aqui, que só vai ter sentido quando R seja positivo, que vai ser a capacidade de suporte do sistema, que vai basicamente nessas séries temporais que a gente estava vendo, vai ser esse valor aqui que a gente observou. Aí, se R for positivo, essa equação está falando para mim que não importa qual seja o número inicial de indivíduos, a população vai crescer até essa capacidade de suporte da minha garrafa, mas se o R for negativo, a população vai ir para zero. Esse aqui é o análise mais simples, e depois, claro, o análise de parâmetros, basicamente o que a gente agora já fez. Esse é o análise mais simples que eu posso fazer de uma população numa garrafa, ou numa ilha, ou num volume infinito, que ela não vai conseguir crescer infinitamente. Alguma dúvida até aqui? Tudo certo? Perfeito. Agora, pergunta para vocês. Primeira pergunta. Vocês encontram algum problema com essa abordagem? E a segunda pergunta é qual é o problema que vocês encontram? Alguma coisa que vocês não se sintam confortáveis com? Alguma razão pela qual vocês acham que essa descrição pode ser incompleta, eu posso melhorar? Alguma reação? Eu quero reações suas. Os parâmetros podem variar no tempo. Isso é uma coisa. Os parâmetros podem variar no tempo. Isso aí daria para uma tese de mestrado. Vai ser portunhol total, hein? Não vai ser. Aí pode. Eu não sei, é um chute. Às vezes nem sei que não sei. Outra coisa que vocês não acham que dá para melhorar? Uma coisa que eu não fico muito confortável é que, olha, aqui o n é uma variável contínua. Eu estou falando que eu posso ter 3,7 cachorros no estado de São Paulo. Isso é estranho. Eu estou modelando uma população de indivíduos. Variável contínua. Mais alguma coisa? Bom, claramente essa curva que eu dibujei aqui, desenhei aqui, é muito, muito diferente da que eu mostrei para vocês nos dados, né? Essa curva é uma curva totalmente determinista. Se eu dou para vocês essa equação daqui, eu dou uma condição inicial, isso aqui é como um pêndulo. Vocês vão saber, para todo o tempo t, qual é o valor da variável n. Na curva que eu mostrei para vocês, se eu mostro para vocês 30 ou 160 dias que eu mostrei, eu falo para vocês, olha, qual é o número de levaduras que vocês vão ter no dia 73? Boa sorte. Não vai saber. Bom, podem saber, tipo, ah, eu acho que podem ter, mas aí já tem o eu acho. Então, essa equação daqui, esse modelo aqui, é um modelo determinista. O modelo determinista não tem muita coisa ruim. Às vezes é um passo inicial interessante para desenvolver intuição sobre o problema que eu estou tratando. Mas às vezes as flutuações, a gente já falou, que podem ser importantes. Então, o objetivo que vamos conseguir hoje vai ser relançar essas duas assumptions do modelo que eu escrevi aqui. Esse aqui, infelizmente, Pedro, não vamos ter tempo. Mas, de algum jeito, as coisas que nós vamos aprender são as mesmas ferramentas que vamos usar para esse caso aqui. Esse caso aqui, a gente poderia pensar, você está assumindo que o R vai ser contínuo no tempo. O R não tem por que ser
ese continuo tempo? ¿Por qué vos estás asumiendo que el nacimiento menos las muertes, las tasas, son siempre las mismas? Vamos a imaginar un modelo epidemiológico, por ejemplo. ¿Por qué vos estás asumiendo que la tasa de infección es siempre la misma? No tiene por qué ser la misma. Puede mudar no tempo, a comida puede ser mayor un momento del día, peor no otro, puede tener fluctuaciones mismo. Entonces, una verdad que tiene muchas personas trabajando en ella es asumir, por ejemplo, que R es un R de T. Y si o R de T for estocástico no tempo, ahí toda abordaje que nos vamos a aprender también podría funcionar para ese tipo de casos. No es un caso, no es una idea. Es una idea bien encaminada, es una idea difícil para hacer en 3 días. Entonces, vamos a comenzar a desenvolver esa abordaje un poquito más. Para desenvolver esa abordaje, lo que yo voy a pedir para vocês es pensar un poco en ese diseño experimental que yo describí no comienzo. Yo voy a tener esa garrafinha aqui de laboratório, aqui vou ter a levadura, e no tempo eu vou ter essas células de levadura que vão estar se dividindo e criando mais, e vão estar também morrendo e desaparecendo da garrafa, né? Essa é a dinâmica que eu estou pensando nela. Como é uma variável discreta, agora eu tenho o n, que va a ser el número de células. Yo voy a escribir esos procesos de nacimiento y muerte como si ellos fueran reacciones químicas. Yo voy a hablar, oye, yo tengo aquí dos posibilidades para actualizar a mi variable. La primera, que es el nacimiento, yo voy a describirla como una célula de levadura va a se dividir e vai dar lugar a duas células. E isso vai acontecer com uma taxa que eu vou chamar beta. E depois vamos discutir um pouco sobre essa taxa aqui, o sentido físico dela, as dimensões que ela tem. Amanhã vamos discutir muito sobre isso, porque é bem importante. Hoje eu só vou pedir para vocês que pensem nessa taxa como uma probabilidade por unidade de tempo. Como se vocês estivessem no laboratório fazendo um experimento de decaimento radioativo, e esse parâmetro beta aqui seria a taxa de decaimento, a probabilidade por unidade de tempo que vocês vão observar uma emissão. E o segundo processo que eu vou ter, eu posso pensar que eu vou ter um nascimento, uma morte natural. Por alguma razão essas células morrem e desaparecem da garrafa. Em princípio acabou. Ou não? Vocês acham? Se elas morrem, elas não podem virar alimento para as outras que têm medo? Ah, bom, isso é uma ideia bem interessante, é um problema de ordem 3. Mas todas essas ideias que vocês... todas essas... Essa é uma coisa que eu esqueci de dizer no começo. Nós somos uma turma pequena, para mim, tanto faz se eu não consigo chegar até onde eu pensei. Mas se eu consigo desenvolver em vocês perguntas e ideias, e a gente acaba discutindo, para mim, perfeito. Essa é uma ideia muito boa. Nesse sistema que eu estou estudando aqui, eu não estou considerando isso. Mas tem outros sistemas biológicos nos quais isso acontece. Pode ser que tem levadura e tem recurso. Nesse caso, eu estou assumindo. Agora vamos discutir um pouco o que eu estou assumindo sobre o recurso. Mas eu estou assumindo que o recurso e a levadura são coisas independentes totalmente. Tem casos nos quais a levadura depois da morte pode voltar recurso ou até ela pode produzir recurso para as outras células. Ou também tem outros sistemas, por exemplo, coelhos. Estou pensando. Sovos? Não. Como é foxes? Raposos. Raposos. Isso não teria conseguido. Coelhos e raposos. Onde os raposos comem os coelhos eles conseguem se reproduzir e os raposos moram sozinhos. Aí vocês o que vão ter é uma estrutura de interações muito mais complexa do que a gente vai descobrir hoje, e vão ter
uma equação maestra como a que nós vamos descobrir, que vai ser multidimensional. Hoje a gente vai só trabalhar com N, o número de células. Nesse caso, vocês precisariam o número de coelhos e o número de raposos. E aí, vocês podem aumentar, continuar aumentando a complexidade das suas interações ecológicas até descrever redes de interações reais, e aí onde entra toda a teoria de redes complexas, que não sei se vocês já conhecem. E aí já entra um pouco mais, tudo mais computacional, simulações numéricas, para estudar essas interações ecológicas. Mas por enquanto hoje vamos ficar só com reprodução, morte natural. Eu preciso mais alguma coisa ou vamos com isso para adiante? Tudo bem, vamos para adiante. Às vezes não precisa mais coisa. Perfeito. Então, agora eu preciso, de algum jeito, escrever uma equação para a dinâmica dessa variável n aqui. Uma variável que eu já sei que é uma variável estocástica, certo? Essa dinâmica da variável n com o tempo. Alguma ideia? De forma análoga, né? Uma equação diferencial. Eu escrevi uma equação diferencial para n quando era determinista, e agora? Então, também uma equação diferencial. Uma equação diferencial? Perfeito. Equação diferencial para quem? Para n? É. Mas aqui agora tem um problema. Não. Tem um problema que eu, a tempo T, eu estou falando que eu não sei com certeza qual é o valor da N, certo? Não, a N não é uma variável determinista. Não é como aqui que eu falo para vocês, a tempo T, N é igual a 7. Agora, bom, se vocês fazem a vida, sim, mas desde o ponto de vista do sistema dinâmico, já não é mais. O que eu vou fazer agora é, eu vou escrever uma equação diferencial para a probabilidade de eu ter N células a tempo T. Eu vou mudar a descrição do meu sistema de jeito que não vou ter mais uma linha em função do tempo. Para cada tempo T, eu vou ter um histograma aqui. Para todo tempo T. Se eu consigo saber essa probabilidade de eu ter N células a tempo T, eu sei tudo sobre o meu sistema. Então eu vou tentar escrever uma equação diferencial para essa distribuição de probabilidade aqui. Essa equação diferencial é o que a gente vai chamar de uma equação maestra. Se vocês já estudaram, isso é uma equação maestra. Então, para começar a escrever a equação maestra, eu vou pensar na minha população. Como um sistema, pode ser um sistema físico, se vocês quiserem, que ele vai estar sempre descrito pela variável n, e ele vai fazer transições para um estado que eu vou chamar o estado N, que é aquele estado no qual eu tenho N células, para um estado N mais 1, quando eu tenho N mais 1, para um estado N menos 2. Eu vou descrever a dinâmica do meu sistema como uma série de transições entre esses estados aqui, que com essas transições sendo probabilísticas, acontecendo com uma probabilidade que vai vir dada por essas taxas aqui. Tá bom?
Então, por exemplo, se eu estou no estado N, eu vou ter uma taxa para eu pular para o estado N mais 1, que vai ser igual a quê? Vai ser igual a beta. Vezes N. Alguém discorda? Todos concordamos com isso? Basicamente, eu tenho uma probabilidade, uma taxa de nascimento beta para cada uma das minhas células. Eu tenho N células, vezes beta N. E vai ser. Aqui vai ter. E aqui eu não escrevi, vamos chamar isso aqui de delta. Isso aqui vai ser delta N mais 1 delta vezes N. Aqui teria delta vezes N menos 1 E pronto. Tem alguma restrição para essas taxas? Ah, essa é uma pergunta muito boa. Porque dependendo, você pode ter população. Pode não ter essa taxa de morte, né? Essa é muito pequena e tem uma população sempre muito grande. Essas taxas daqui normalmente vão ser taxas, no caso desse sistema que estamos estudando, são taxas que a gente pode medir experimentalmente. Isso vai ser o ritmo ao qual essas células estão se dividindo. Vai depender dos recursos e vai ser um numerinho positivo. Pode ser zero, se não tiver morte vai ser zero. E pode ser infinito, bom, infinito, pode ser 30 mil, por exemplo, 3 milhões, porque é probabilidade por unidade de tempo. Aí quando eu coloco o tempo, tem que ser entre 0 e 1. Isso que vamos discutir amanhã. Perfeito. Estou esquecendo alguma coisa aqui? Todo mundo confortável com isso aqui? Eu vou sugerir para vocês, vou perguntar para vocês o que vocês acham, se eu penso que quando eu estou no estado N, eu também tenho uma transição que vai consistir em eu ficar no mesmo estado N. Se eu estou observando, imagine que eu tenho o meu experimento. Eu vou observar ele cada 2 segundos. Eu vou medir, faço a minha medida. Eu tenho 3 possibilidades. Tenho a possibilidade de incrementar mais uma célula, possibilidade de perder uma célula, possibilidade de não mudar nada. Sim? Então, isso aqui vai ter uma taxa que eu vou chamar agora de, vamos chamar phi, mas depois vai ficar claro que tem uma ligadura com as demais. Então, o que eu tenho que fazer agora é simplesmente escrever uma equação diferencial para probabilidades de eu estar em cada um desses estados. Eu quero saber qual é a probabilidade de eu ter N células, estar no estado N, a tempo T mais DT. Essa probabilidade vai ter uma contribuição que vai ser a probabilidade. A probabilidade de eu estar no estado N menos 1 em tempo T é o pular para ti. Isso aqui é probabilidade por unidade de tempo, preciso colocar o tempo de observação. A outra contribuição vai ser probabilidade de eu estar N mais 1 a tempo T, eu pular para o lado esquerdo. Vai ser delta N mais 1 e aí depois vou ter. Depois vou ter a probabilidade de eu estar em um estado N em tempo T. E não acontecer nenhuma coisa. A probabilidade de não acontecer nenhuma coisa vai ser esse, se vocês quiserem, podemos chamar desse phi vezes dt. Mas na verdade a probabilidade de não acontecer nenhuma coisa, eu posso escrever ela como 1 menos a probabilidade de acontecer qualquer das outras coisas. Então é 1 vezes beta n menos beta vezes n menos delta vezes n. Dele. O que eu consegui escrever com isso é
como é que a probabilidade de que no tempo que eu estou observando o meu sistema, que eu estou chamando de T mais DT, como essa probabilidade vai depender de todas as possíveis transições que eu escrevi nessa cadeia aqui, que normalmente é chamada... Markov Chain. Eu vou colocar em inglês, porque em português eu acho que seria cadeia, mas cadeia também é outra coisa, então não sei se devo na I, não, então vamos evitar escrever uma palavra estranha lá na luz. Perfeito, mas eu estou procurando uma equação diferencial, então a única coisa que eu preciso é manipular essa equação aqui para ter uma equação diferencial. Eu acho que dá para ver que eu tenho aqui PNT mais DT, aqui tenho PN menos DT, esse termo aqui pode ir para o esquerdo, depois eu vou ter DT em todos os termos, que vai passar dividindo, tem uma derivada. Sim? Não? Muito tarde? Tá. Aí depois eu tenho P, N menos 1 T, beta N menos 1, mais P, N mais 1 T, beta N mais 1, menos P, N, T, beta N mais delta. Isso aqui é a equação maestra, ou mestra, que vai descrever como é que a probabilidade de eu ter N células no meu sistema vai mudando com o tempo. É uma equação de balance, porque eu tenho os termos de chegada para o estado N e os termos de saída do estado N. É basicamente uma equação de balança entre os fluxos de probabilidade de sair do estado N e chegarem para o estado N e para tudo N. Como N é uma variável discreta, isso aqui vocês podem abrir ela como um sistema de equações diferenciais acopladas. Tem uma equação diferencial para N, para N igual a 0, outra para N igual a 1, N igual a 2, 3, 4, 5, 6. N. Zero. Nesse caso aqui, se n for outra variável, aí tem que definir o domínio da variável n. Então, se eu consigo resolver essa equação aqui, então beleza, eu sei tudo do meu sistema. Qual é o problema? O problema é que resolver essa equação daqui é muito difícil. No caso que nós estamos escrevendo aqui na lousa, é provavelmente um dos poucos casos onde vocês vão conseguir resolver essa probabilidade n para todo o tempo T. Por quê? Por que vocês acham que pode ser que seja possível obter essa solução? Como é essa equação diferencial aqui? É lineal. É lineal. Quando for não lineal, acabou o assunto. Tem na folha que eu passei para vocês, tem alguma coisa legal para fazerem com equações mais mestras lineais, para aprender muita coisa, de fato. Mas aí, agora eu tenho uma pergunta para vocês, que é voltando para o que eu perguntei antes. Se essa equação aqui, mestra, é lineal, eu falei que esse processo aqui é não lineal. Será que eu estou esquecendo algum processo na descrição do meu sistema ou não? Eu vou falar para vocês, estou. Eu quero saber se vocês têm alguma ideia para tentar corrigir o que a gente fez, não errado, mas incompleto. Sim, Pietro. Tem limites superiores, eu gosto muito dessa ideia. Vou colocar aqui uma amarela. E vou colocar também o racionamento devido a comida. Quando eu estou assumindo esses processos aqui, eu não estou considerando nenhum processo de limitação do crescimento da minha população. Esse beta aqui
eu falei para vocês, é beta vezes N. Se eu tenho 3 milhões de células, a minha taxa de reprodução vai ser super grande. Se eu tenho 10 milhões, vai ser ainda maior. Eu tenho um volume infinito aqui no meu sistema. Então eu estou esquecendo essa limitação no crescimento por conta da comida, do volume, que eu preciso incorporar no meu modelo. Que é o que vamos incorporar. Não vamos fazer tudo, vou falar para vocês como se incorpora e vamos escrever a equação maestra direito. Sir, sim. Se tu considerasse, tipo, dizer, por exemplo, um organismo de câncer, onde ela não mora, só se reproduz. Uhum. E aí o corpo seria muito grande. Você teria esse crescimento linear daí? Se você certamente tem um sistema com essas condições, sim. Para estudar crescimento de populações de células de câncer sem morte, tem um formalismo que se tem tempo, vou discutir ao final da aula com mais calma, que basicamente são chamados os modelos de lattice, de rede. É como o modelo do ISIN, que vocês têm. Vamos ver se eu lembro do modelo de ISIN. Vocês têm uma lattice aqui, em cada um dos nós da lattice, da rede, vocês vão ter um spin, certo? No modelo de ISIN. O jeito que as pessoas estendem essa ideia, essa forma de pensar para estudar, por exemplo, o crescimento de populações de células em tecidos, é simplesmente assumindo que cada um dos nós dessa rede pode ter, por exemplo, uma célula boa, sã, ou uma célula com câncer. Uma célula cancerígena C, uma célula S. Aí, as células de câncer, pode ser, elas têm um crescimento muito grande, muito rápido, e vão começar a se espalhar nessa rede aqui. Essa rede poderia ser, por exemplo, a pele. É um dos tipos de câncer que as pessoas estudam mais com esse formalismo, porque é mais direito modelar a pele com 2D do que o cérebro, né? Porém, tem físicos modelando o cérebro 2D, mas... E aí, quais seriam as limitações no crescimento dessa população de células cancerígenas? Bom, se você não coloca nenhuma coisa, elas só vão se reproduzir, aí ela vai se espalhar em toda a lattice e acabou. Mas tem jeitos de estudar, por exemplo, não sei, por um tempo tem um espalhamento determinado, e chegado um tempo T, os parâmetros do modelo mudam, simulando, por exemplo, o efeito de uma droga. Outro exemplo é modelos muito parecidos usados na ecologia. Vocês começam a quebrar conexões aqui e começam a ter fragmentações espaciais, etc, etc, etc. De novo, isso aqui vocês podem simular com o computador. Provavelmente algum de vocês já simulou um modelo de ISIN com um algoritmo Monte Carlo. Mas também podem escrever uma equação mestra para a probabilidade. Qual seria a variável? Qual seria a probabilidade de que vocês escreveriam aqui? Para um sistema desse tipo. Vamos falar que tem uma rede L vezes L igual a N nós. Eu acho que é assim. Qual seria a probabilidade? Eu coloco aqui uma célula, tem uma mutação numa das células que volta cancerígena e começa a se espalhar. Seria a probabilidade de você ter N nós da rede ocupados pela célula. Perfeito. Para tempo T. Aí eu precisaria, do mesmo jeito que eu descrevi aqui essas taxas de mudança, precisaria descrever elas. Para aqueles de vocês que, fazendo um pouco conexão com mecânica estadística, que já estudaram o modelo do ISIN, essas updating rule, essas taxas de atualização daqui, seriam de algum jeito a regra de Graube, por exemplo, para o modelo do ISIN, que fala como que o spin pode virar dependendo da diferença de temperatura, de energia e da temperatura externa. Seria praticamente o mesmo, um pouquinho mais complexo, mas o mesmo. Mas aqui que é o que é interessante. O que é interessante aqui é que eu tenho espaço. Então, a taxa não vai ser só beta vezes N. Por quê? Porque se eu tenho que toda a minha vizinhança está, por exemplo, eu tenho uma configuração assim,
vamos a falar así. Eso aquí son 9 células cancerígenas. Esa aquí no puede se reproducir. Entonces, o puede se reproducir, pero no va a sustituir una célula. Entonces, ahí tienen técnicas matemáticas mucho más complejas para describir las correlaciones espaciales en la red, estructuras espaciales, funciones de correlación y cosas que, si aún no son familiares, van a ser en algún momento, si ustedes hacen mestrado, con certeza. Mas esa idea, a idea es que eso aquí es súper simple, tanto a regla de crecimiento y morte como a falta de una estructura espacial. Sistemas más complejos, de forma que tienen más de una especie, tienen interacciones, tienen una estructura espacial, ahí fica un formalismo matemático más complejo. También voy a hablar para ustedes, también es más, es más legal para mí. Mas... Esse aqui também é usado para estudar espalhamento de plantas. Uma, por exemplo, tem a chegada de uma planta em Fernando de Noronha no ano 1870, você quer estudar o histórico de invasão, por exemplo, da planta invasora, pois como as plantas não têm movimento, normalmente é assim que a gente faz. Perfeito, mas vamos voltar ao nosso exemplo para não ficar até muito tarde, que foi um dia longo para vocês, imagino. O Pietro falou, olha, aqui que você está esquecendo é essa limitação por falta de recursos, por falta de espaço, qualquer coisa. E isso é totalmente correto. Então, o que eu vou fazer aqui é, eu vou mudar a minha taxa per capita, que é a taxa para cada uma dessas células se dividir. E a única coisa que eu posso assumir que ela vai depender do número de células que eu tenho. Como eu posso fazer isso? Eu posso fazer que vai ser do jeito mais simples. Beta L vai ser beta 0 mais beta 1 vezes N. Ricardo, poderia colocar isso aqui, ó, aqui na morte? Pode, não tem problema. Posso colocar nas duas? Pode. Vai ser o mesmo? Não. Vamos discutir daqui um pouco, porque não vai ser o mesmo. Bom, nascimento ou morte, praticamente sim, mas colocar nas duas vai ser um pouquinho diferente. Vamos tentar usar esse exemplo para estudar o efeito das flutuações nessas dinâmicas. Agora, o que eu precisaria fazer para descrever o meu sistema com essa nova taxa aqui é o mesmo que eu fiz anteriormente, aqui eu vou ter agora. Beta N vezes N, tenho que refazer tudo, escrever a equação de balanço para a chegada no estado N, expansão, eu vou chegar à equação maestra, vou escrever a equação maestra para ter mais tempo de discutir mais conceitos e fazer um pouquinho menos de álgebra. Opa, eu também tenho muita nota feita sobre isso, se vocês preferem escutar que tomar nota, se preferem tomar nota e depois querem pedir, tá? Sou muito tranquilo para compartilhar tudo o que eu preparo, então alguma coisa não estou muito... Não sou muito velho, mas eu ainda gosto de fazer nota à mão, conta à mão, então em algum momento vou passar para a LaTeX, mas não sei quando. Perfeito, então, se vocês fazem toda essa conta de novo, vamos chegar. Vou escrever desse jeito assim. Bom, perfeito. Beta N-1.
Ah, perfecto, sí, ahora sí. N menos 1, N menos 1. Qual é a nova coisa que é interessante nessa equação maestra? Que, de novo, é álgebra, tudo bem. É que agora é não lineal. Lembrem que esse beta de n era... Então, eu agora tenho aqui um termo não lineal. Essa equação maestra, mesmo se é super tranquila de escrever, já não dá. E... tudo vai ser por conta dessas não linearidades que eu vou ter aqui. Exatamente mesmo quando vocês têm uma equação diferencial de um... tem um pêndulo e fazem aproximação de amplitude pequena. É basicamente para tentar tirar a função trigonométrica, ter um sistema linear e poder fazer alguma coisa. Exatamente mesmo aqui, a gente tem esse problema. Então, temos essa descrição do sistema e já falamos. Bom, tem uma coisa que eu posso fazer com essa equação, que é resolver ela. Que de fato é a primeira coisa que deveríamos tentar fazer sempre. Obter a solução. Agora não posso. O que mais posso fazer? O que vocês acham? Outra... alguma ideia? O ponto de equilíbrio. Que nesse caso seria o P de N a tempo infinito, a distribuição no tempo infinito. Nesse caso, também não posso, porque é muito difícil, mas é outra coisa que eu poderia fazer. Se saímos um pouco do papel e a caneta, posso... computador. Eu posso fazer uma simulação numérica no meu experimento e tentar obter essas trajetórias no número de células por tempo. Eu posso tentar fazer estatística com elas. Amanhã vamos ver um algoritmo para fazer isso. E a terceira coisa que eu posso fazer, que é super interessante, é... é aproximar P de N de T pelos seus momentos. O que eu estou pensando é que, tudo bem, eu não vou conseguir saber toda a minha distribuição, super difícil. Mas talvez eu consiga saber o valor meio. Bom, aí é alguma coisa. Se eu só sei o valor meio, eu não tenho informação das flutuações, então estou um pouco nessa descrição que eu tinha no começo. Mas aí tem uma pergunta interessante, será que a evolução do valor meio dessa função daqui, dessa distribuição de probabilidade daqui, é igual ao modelo logístico que eu escrevi no começo? O que vocês acham? Vai ser igual? Não vai ser igual? Vai ser igual? É uma pessoa valente, sim, com dúvida. Alguém quer chutar, mas alguém não? É uma pergunta que não é uma pergunta simples. Porque a intuição que eu tenho seria, claro que vai ser igual. Eu tenho... não sempre. E vamos ver por que não vai ser igual. Em sistemas lineais, sim. Sistemas lineais são perfeitos. Bom, são chatos, mas são fáceis de trabalhar. Então vai ser igual. Mas sistema não lineal não vai ser igual. E vamos ver por quê. Então, eu vou explicar para vocês em que consiste essa aproximação de momentos. Não vamos fazer porque tem álgebra de troca de índices, suma de índices. Mas é super direto. Vocês vão conseguir fazer. Se conseguem resolver os cálculos no paper que eu vou enviar para vocês na sexta, isso aqui façam de memória. É, na disciplina que eu faço aqui no IFT, às vezes alguém até faz de memória. É, perfeito. Então, o que é o momento da distribuição? Vocês sabem o que, primeiro, vocês sabem o que... essa pergunta não, acho que não vou ter resposta se pergunto assim. Quantos de vocês já escutaram falar do que é o momento de uma distribuição de probabilidade?
Perfeito. Quando eu tenho uma distribuição de probabilidade, vamos falar PNT, que é o que eu tenho aqui. Isso aqui é um histograma. Pode ser entendido como um histograma. Tem para cada N, N igual a 2, 3, 4, não sei porque essa expressão é normal. Para cada um desses valores de N, eu tenho uma probabilidade. P2, P3. Se eu sumo todas as probabilidades, vai ser igual a 1. Porque a probabilidade tem que ser entre 0 e 1. O que é o momento da distribuição de probabilidade? O momento da distribuição de probabilidade, bom, eu posso, então eu vou falar, a suma de N igual a 0 para infinito, vamos assumir que N vai ser infinito, poderia ser menos infinito ou mais infinito, de P, N, T é igual a 1. Mas eu também posso definir a suma de 0 igual a 1 infinito de N, P, N de T. Isso aqui que é? Variável de, uma variável discreta é a média. Eu vou chamar a nova média de N. E aí eu posso continuar definindo esses, esses produtos da distribuição de probabilidade vezes a variável a uma potência k, e isso aqui é um momento de ordem k. No caso de muitas distribuições, se eu só consigo saber os primeiros dois momentos, eu já tenho toda a informação da distribuição, é por isso que é tão importante. Aqui, o valor meio vai dar para mim o valor meio dessa distribuição de probabilidade. O segundo momento vai ser a variância, vai me dar o espalhamento dessa distribuição de probabilidade. Então, se eu não consigo saber toda a forma funcional da minha distribuição de probabilidade, mas eu consigo saber esses dois momentos, eu posso saber um pouquinho como é que o valor meio vai mudando no tempo e como é que o espalhamento vai mudando no tempo. Então, eu consigo saber alguma coisa. Não consigo saber como é que todo o meu sistema vai evoluindo no tempo, mas, bom, tenho uma ideia para saber como vai acontecendo. Então, isso que a gente vai fazer agora nessa equação, nessa daqui, eu vou pegar ela. E simplesmente vou tentar obter equações diferenciais para o valor meio de P de N de T e para o segundo momento. Como eu faço isso? É muito simples. Então, eu vou sumar de n igual a 0 infinito nos dois lados da equação. Aí tem todos os sistemas aí. E vou fazer muita álgebra aqui, que também não é muita. Eu vou ter aqui n vezes bn menos 1, n menos 1, bn menos 1t. Vou ter que manipular os índices desses somatórios para ter tudo certinho entre 0 e infinito. Se vocês estão realmente, tipo assim, que não conseguem chegar ao resultado e não conseguem viver sem chegar ao resultado, a gente pode fazer na lousa em algum momento, mas agora senão vai ficar muito longo, tá bom? Aí vocês vão ver que isso aqui, vocês podem trocar a ordem da derivada da temporal com o índice n. E vamos ter essa equação aqui. Isso aqui seria a equação diferencial para a evolução temporal do valor meio de n. Tem algum problema essa equação? Tipo, se eu quiser resolver. Tem um pouco a estrutura do modelo logístico, né? Tem um termo lineal, tem um termo quadrático. Posso resolver ela? Bom, eu acho que depois das perguntas que eu já fiz, claro que a resposta é não. Mas por que não posso resolver ela? Porque você tem um termo ali que é o médio quadrado. Exatamente. De n ao quadrado.
Isso aqui não é veto, né? Isso aqui. Esse é o problema quando eu faço notas de aula. Não, isso é. Isso aqui seria beta 0. Isso aqui seria delta. Não. Isso aqui seria beta 1. Isso aqui seria 1R. E R seria beta 0 menos delta. Se vocês fazem a álgebra, vai chegar assim. Que faz sentido? Eu aqui tenho no termo linear. Tenho o balance entre o nascimento espontâneo, lembra antes de que eu coloquei a limitação que o Pietro sugeriu, menos a morte natural. Eu falei para vocês, se eu não coloco a saturação, é linear. É linear. E aqui eu tenho o termo de saturação não linear. Qual é o problema? O problema é o que o Pedro falou agora. Isso aqui é o segundo momento. Eu não consigo resolver essa equação diferencial para o primeiro momento, porque ela depende do segundo momento. Então, o que eu vou fazer é, pode ser, obter a equação para o segundo momento. Tem uma variável x que depende de y, vou escrever uma equação para y. A álgebra para o segundo momento é um pouquinho bem maior, mas se vocês fazem ou procuram no livro, é sempre melhor fazer. Vão chegar a isso aqui. R, valor meio de N, mais é, 2 beta 0 menos beta 1 mais, menos 2 delta, valor meio N quadrado. Tudo bem, tenho aqui segundo momento que depende do primeiro e do segundo. Agora já tenho o sistema de equações diferenciais fechado. Mas qual é o problema? O problema é que eu tenho um terceiro termo, que vai ser 2 beta 1 valor meio de n cubo do terceiro momento da distribuição. Aí, tudo bem, tem uma nova variável. Posso escrever a equação para... Se vocês fazem isso novamente, a álgebra é um pouquinho mais longa ainda. Aí já dá para fazer a álgebra... uma cerveja, algum suco, com alguma coisa, e vão ver que ela vai estar acoplada ao quarto momento da distribuição. É o quarto, é o quinto, então vão ter uma hierarquia de equações diferenciais infinita, uma hierarquia infinita de equações diferenciais acopladas, que não vão conseguir resolver. Ideias? Considerar? Considerar só o primeiro termo. Opa, considerar só o primeiro termo, eu gosto dessa ideia. E chamo ele campo meio, já sou físico, já então já no curso de física estadística. É. Pois é, isso é uma das coisas que a gente pode fazer. A gente pode fazer, oi, é, se tem aqui isso aqui, que é o segundo momento, eu posso fazer essa aproximação. Campo meio. Acabou. Física estadística. Qual é o razoamento detrás dessa aproximação? O que eu estou falando é isso aqui, né? Vamos um pouquinho mais, que isso fica gravado, vamos um pouquinho mais sério. Isso aqui é a variância da variável n. O que eu estou assumindo é que as minhas flutuações são muito pequenas e que o segundo momento é igual ao quadrado do primeiro momento. Essa aproximação vocês vão ver chamada de campo meio. Aí então eu já consigo. E aí... chegamos à conclusão que o Pedro tinha razão, é isso aqui é uma equação logística para o valor meio da minha variável. Mas por quê? Porque eu estou fazendo essa aproximação aqui. Se eu considero o papel das flutuações, ixi, aí já não é tão... aí já tem que ter efeito das flutuações. As flutuações... tem aqui um efeito que é super interessante, que por isso que eu gosto muito, muito de estudar esse sistema, que elas não são simétricas, elas não podem ser simétricas. Se eu tenho n muito grande, pode ser que a estatística das flutuações seja simétrica ao redor do estado estacionário. Mas esse sistema aqui, ele tem um estado que não é igual aos demais. Certo? Ou n igual a zero, é um estado onde a dinâmica vai morrer absolutamente. É um estado absorvente, para aqueles de vocês que já estudaram alguma coisa assim. Então,
As flutuações, desde o momento que eu tenho aqui flutuações muito grandes, é, o número de células pega no seno, game over, acabou. Por quê? Daí não posso sair. Então, aí as flutuações, esse é o exemplo mais simples, onde as flutuações podem ter um papel que vai além de tirar muitas realizações, fazer promeios e a curva ficar mais bonitinha. Aí tem um efeito, elas estão, intuitivamente, o que eu pensaria é que as flutuações estão levando o meu valor meio, se eu calculo o valor meio como promeio de processos estocásticos, estão levando ele para um valor menor do que uma abordagem baseada no valor meio desde o começo. E isso eu não estou conseguindo descrever porque eu faço essa aproximação aqui. Vamos ver agora como é que isso aparece e aí acabamos. É, outra coisa que eu lembrei, que depois queria falar, assim. Ah, falei, flutuações não têm efeito simétrico, porque se a dinâmica pega no zero, aí já a dinâmica morre. Então, quando vocês acham que as flutuações vão ser mais importantes? Por exemplo, no caso das duas espécies de bactérias que eu mostrei para vocês no começo, de levaduras, ah, somos físicos, não? Que eu mostrei para vocês no começo, falei, bom, qualitativamente o padrão é o mesmo, crescimento, saturação, mas quantitativamente tem escala temporal diferente e também tem um volume de células diferente. Eu acho que uma delas era tipo o Y era AT50 e a outra o Y era AT8, eu acho. Mas, em qual desses dois casos vocês acham que vai ser mais relevante as flutuações? Em 8. Sistemas pequenos. Isso é igual que física estadística, sistemas físicos, sistemas pequenos têm flutuações maiores. Faz sentido, a flutuação, a amplitude da flutuação é mais ou menos 1. Se eu tenho duas, é, o tamanho relativo. Você vai levar uma multidão, você coloca uma multidão em um ambiente e saem duas pessoas, você não vai contar. Se você tem 5 pessoas em uma sala e saem duas, uau. Exatamente. Isso traz um ponto que é super importante para a aula de manhã. Se dois de vocês amanhã não vêm, aí fica super ruim. Se dois saem do auditório, joia. Mas aqui não pode sair, vai ter café amanhã. Café e bolo para quem vier às 9 amanhã. Mas é exatamente essa a ideia. A amplitude das flutuações é sempre mais ou menos 1. Então, se eu tenho dois indivíduos, se perdo um, perdo metade da população. Bom, então vamos acabar porque vamos acabar na hora praticamente. Perfeito. Então vamos acabar discutindo um pouco essa equação aqui, mas sem aproximação de campo meio. Tem duas coisas que dá para fazer. Não vamos fazer nenhuma, mas vamos discutir as duas. A primeira é, bom, o que eu fiz aqui na verdade, de jeito mais formal, foi truncar. Eu fiz um truncamento do meu sistema de equações diferenciais. Né? Se eu lembro bem de quando fiz óptica quântica, por exemplo, às vezes tem modos acoplados, tem um modo que vai sendo mais fraco, mais fraco, mais fraco, e aí quebra, por exemplo. É mais ou menos o mesmo. Estou quebrando o meu sistema de equações. Mas por que eu quebrei no primeiro momento? Porque é mais simples. Mas eu posso quebrar aqui. Eu posso, de algum jeito, tentar escrever o terceiro momento função dos dois anteriores. Então eu consigo ter duas equações acopladas. E uma delas vai ter informação das flutuações, que isso vai ser super legal, porque vou ter mais informação. Faz sentido, estou trucando mais longe, tenho mais informação. Essa aproximação de truncar na equação para o segundo momento, ela é chamada de aproximação gaussiana, e basicamente é assumir que n é uma variável gaussiana, que tem uma distribuição normal. Nas distribuições normais,
todo momento que sea mayor que el segundo momento puede ser escrito en función del primero y del segundo. Es por eso que cuando ustedes ven a veces una distribución normal, media es varianza, media es primero y segundo momento, pronto, no precisa más. Eso describe totalmente a su distribución de probabilidad normal. Entonces, esa aproximación que no es tan directa, pero tengo aquí, consistiría en escribir o tercer momento igual a 3, primer momento veces segundo momento, menos 2 segundo momento cubo. Ahí ustedes solo colocan eso aquí, colocan aquí y tienen dos ecuaciones diferenciales deterministas para un valor medio y un segundo momento. Y ahí da para saber cómo es que el valor medio va y cuáles son las correcciones del segundo momento y por qué esa varianza va, ese valor medio va a ser menor cuando yo considero fluctuaciones, etcétera, etcétera. Puntos fixos, todo lo mismo que ustedes harían para un sistema dinámico en dos dimensiones, hacen para ese aquí. Matemáticamente es lo mismo. Con un poquito más de intuición, que es el jeito que yo gosto más cuando son las casi 5 y media de la tarde, yo puedo escribir eso aquí en términos de varianza. Yo sé que la varianza de n. É igual a n quadrado menos valor meio de n quadrado. Então, o que eu vou fazer é valor meio de n quadrado vai ser igual a variância de n mais primeiro momento ao quadrado. Então, valor meio de n de t vai ser igual a r primeiro momento menos beta n quadrado menos beta varianza de n. Aquí, eso aquí es un modelo logístico. Y eso aquí es una corrección. Por conta de. Es como la varianza de mis fluctuaciones va. Diminuir siempre, a varianza siempre positiva, beta siempre positivo, a gente ya definió en el comienzo. Entonces, ese termo aquí siempre va a pegar o valor medio que yo voy a obtener como un promedio sobre los ensembles, sobre las realizaciones del proceso estocástico, que eso aquí siempre va a ser menor do que el valor medio que yo estoy imaginando cuando yo. Fiz no começo, eu tenho aqui diferença dele com respeito ao tempo, nascimento, menos morte. Eu escrevi essa equação diferencial de um jeito super fenomenológico. Esses dois valores meios vão discordar por conta da variância. Essa discordância vai ser maior quanto maior seja a variância da variável aleatória, claro. Bom, alguma pergunta? Questão? Não? Então, vamos ver. Sim. Ah, desculpa. Duas coisas. Bom, não sei se são duas ou três. Algumas coisas. N coisas. Primeiro, amanhã a ideia que eu tinha era explicar para vocês como é que esse tipo de sistemas de modelos matemáticos que na verdade podem descrever sistemas físicos, biológicos, químicos. Como é que eles podem ser simulados no computador. Não sei se fazer simulações numéricas é uma coisa que vocês já fizeram alguma vez ou que vocês gostam. Eu não tinha pensado tipo fazer o código eu, principalmente porque eu faço código em Fortran, que eu acho que isso é tipo pré-histórico para muitos de vocês. Mas é legal, normalmente na sala eu faço código em Fortran, aí tenho certeza que os alunos vão aprender a programar, porque eles não querem usar Fortran, não vão copiar o código. O que eu vou explicar para vocês é o racionamento, como é que se desenvolve o algoritmo. E aí, se vocês quiserem jogar um pouco com ele, podem fazer. É muito simples, são 4 linhas de código, depois de entender bem o que está acontecendo. E aí, como eu falei, na sexta vamos fazer essa aula um pouquinho mais voltada à relação direta com a ecologia. Tenho uma pergunta para vocês. Se vocês
¿Qué vocês gostam? ¿Qué vocês preferem na sexta-feira? Estudar un poco esa pregunta de ecología, un modelo matemático, una teoría matemática para explicar esos datos que fueron pegados en Panamá, que es un sistema real, o prefiero una cosa más voltada a seminario de pesquisa. Es que a veces fico con miedo que tres aulas na lousa, vocês ven para un congreso, eso es como están las universidades en graduación o mestrado. Entonces, no quiero que sea una cosa chata para vocês. Si vocês amanhã acabar a aula, vocês falan, ah, Ricardo, yo acho que. Discutir esse... Eu acho que pode ser super legal o paper, né? Não vai ser fazer conta na aula. Vou explicar para vocês como as pessoas contaram as árvores, foram para o Panamá e fizeram um modelo teórico. Mas eu estou aberto sempre a mudar um pouquinho o jeito das aulas para vocês aproveitar ao máximo. Para mim o mais importante é vocês aproveitar. Tá bom? Como é que é a proposta? Ou falar de... Eu posso falar para vocês... Eu posso falar para vocês o caso que eu quero explicar para vocês é como os pesquisadores conseguirão entender a diversidade de espécies de árvores que há numa ilha em Panamá, partindo da coleta de dados e um modelo teórico basado em equações mestras e física estadística. E outra alternativa, se vocês quiserem, eu posso explicar para vocês com um pouco mais de detalhe o que a gente faz aqui, que seria mais a pesquisa que a gente faz, mais do que um problema particular. Seria mais, bom, explicar para vocês o que... as simulações que a gente faz, ou as contas, x. Para mim, eu tenho preparadas as quatro. Sempre preparo mais uma aula, por si vejo que a disciplina vai ruim, ter um plano B. Para mim, a aula desse sistema ecológico pode ser legal, mas... Se querem amanhã, quando acabe a aula, aí me fala, Ricardo, acabou. Lousa é muito... três dias de lousa... A gente pode começar amanhã. Já não quer começar amanhã? Já quer decidir agora? Não, começar amanhã, que a gente vai pensando. Hein? A gente vai pensando. Exatamente. Ah, e amanhã? Exatamente. Se vocês não decidem uma coisa, decido eu, que para isso me convidaram. Não, é isso. Poderia sair aqui. Deixa pra gente decidir amanhã. O único que eu quero é que se hoje teve sete pessoas, sexta-feira eu quero que... Oito? Perdão, eu acho. Nove, como é? Não, está gente para estar perdendo pessoas. Se hoje teve nove, eu quero acabar mínimo com oito. Só uma coisa, antes de vocês irem embora, eu coloquei aqui... peraí. Ah, claro, sim. Ah, legal. Mas por que não... Você sabe aqui por que não... Não sei. Não tem internet? Ah, caiu. Bom, é só para mostrar para vocês, eu fiz uma... Pasta, eu acho que é. Folder, pasta. Uma pasta onde coloquei várias coisas. Eu coloquei o link para os vídeos do YouTube onde tem as 20 aulas. Coloquei essa folha de exercícios. Aí eu achei que ia ter muitas pessoas e não dava para imprimir, então coloquei lá. Coloquei o paper da sexta, com o problema da sexta-feira. Bom, coloquei alguma coisa lá que é como material suplementário da disciplina, se vocês quiserem descarregar e ficar, mas agora não tem internet. Mas tudo bem, eu acho que vocês podem ir a essa web aqui, rmtcgarcia.com. Aí vai ter uma sessão. Ah, eu acho que está aqui, que não caiu. Ah, bom, mas aqui. Aí vocês vão chegar a uma web que vai ser. É aí, vão aqui, teaching. Vão aí, vai para um link de Dropbox. Também achando que ia ter muitas pessoas para compartilhar o link. Então pensei, ah, não vou pedir o e-mail para todos. E aí vai para uma pasta de Dropbox onde tem todo o material. Tudo em PDF. O que eu falei, eu acho que tem mais alguma coisa. Mas. É isso, sim. O link das aulas, os exercícios.
unas notas de aula de mañana, las slides que usé y el paper de esta fe. ¿Está bien? Perfecto, entonces. Desculpa, aquí tanto problema y ahí por el 3-1. ¿Está bien? Sí.